bem observado. Foi. A piscininha aí foi. Vamos entrar naquela lá, né? Lava ela aí. Eu entrei no 5 tempo, eu fui parar no meio do mato. Olha aqui a barra de ferrador, eu fui porque eu vou dar da lata, eu já tá quase chegando na casa. Eu entrei no meio do mato. Tirou o treco. Já peguei, viu? A gente vai entrar na outra cachoeira lá. Pode deixar, pode deixar. Deixa ela, vai lavar? Vai lá naquela cachoeira lá. Que deu, rapaz? Já foi? Ah, aí entrou. Passou reto. Vai lá na cachoeira lá. Essa aqui é dali. É logo ali. Tá? Ah, tá. Ah, encheu o saco, a gente para ali. Encheu o saco, a gente para ali. Só fechar aqui. Quase que ela caiu, mas quase. Olha. Quase. A gente vai parar ali na cachoeira, ó. Hoje eu fui no Marcelo. Olha. E o Marcelino rindo. Marcelino não, ó. E Marcelo. o Marcelo rindo. Pensa. Olha lá a chave. Você deixei a chave ali, ó. Da cachoeira. Tá ali, ó. É, vamos. Ele é alguém que perdeu. Vamos entrar naquela entradinha aí da cachoeira principal, vai. Joga a areia, ela vai ir. Não, daí é só 10. É, se quiser deixar, pode deixar.